Pessoal, Sérgio aqui da Temermac falando. Estou aqui com um caso de oficina que foi enviado pelo um grande amigo aí, técnico do nosso ramo de atuação. E ele pegou essa lavadora. Pela aparência dela, me pareceu uma LTR 15, né? E ele gravou esse vídeo, passou aqui e vamos dar uma olhadinha para ver o que a gente chega a uma conclusão aqui. O problema é o barulho, tá, gente? Olha o barulho dessa lavadora que ela tá fazendo. Então, pessoal, o que vocês acham que pode ser este barulho? Deixem nos comentários, vamos ajudar o nosso amigo. O que vocês acham que pode ser essa mecânica da LTR 15? Beleza, pessoal? Muito obrigado. Ele vai estar lendo aí os comentários e agradecendo depois mais tarde aí a contribuição de vocês. Ele vai estar vendo essa lavadora na casa do cliente e ele resolvendo, eu vou estar colocando na descrição do vídeo o que realmente era o problema. Então, se você está vendo esse vídeo e já passou o tempo que eu carreguei ela aqui, dá uma olhadinha que a solução pode estar na descrição. Um grande abraço, até o próximo vídeo, pessoal.